A natureza tem muito a nos ensinar quando o sentimento é amor, porque eles nos amam verdadeiramente. Quem tem seu animal de estimação sabe bem o que estou falando. Eles não guardam raiva ou rancor. Já a humanidade tem violado mandamentos. Não ama o seu próximo. Não deixa a frieza que tem assolado o mundo te alcançar. Precisamos amar uns aos outros, como nos ensinou o Criador. Pense nisso e que Deus lhe abençoe na sua vida.